Eu não sei porque ela me odiava tanto, talvez fosse meio louca, mas depois que ela me dopou e retirou meu filho, eu sabia que se continuasse ali, uma hora eu não ia acordar mais e estaria embaixo da terra há anos. Pode me chamar de Dona Lourdes. Tenho 88 anos e muito mais lembrança que paciência. Nasci em Pirajuí, interior de São Paulo, num tempo em que mulher só servia para obedecer e criança para não atrapalhar. Agora, véia e com os ossos cansados, tem dia que acordo com a dor da coluna e penso, se essa dor falasse, contava cada uma que ficou atravessada aqui dentro. E olha, meu bem, hoje eu vou deixar falar, porque tem coisa que a gente guarda tanto, mas tanto, que parece até que virou parte do corpo. E boa verruga, você finge que não tá ali, mas ela tá. Feia, incômoda, grudada. E a minha... a minha tem nome. Nome de gente que muita alma boa achava ser flor. Que flor nada. Era espinho dos brabo. Minha mãe, Dona Jacinta. Conhecida na cidade toda como a viúva batalhadora da Rua do Fundão. Todo mundo adorava ela. Na missa, vivia de véu e rosário na mão, fazendo cara de quem carregava o mundo nas costas. E quem via de fora achava mesmo que era isso. Uma mulher que perdeu marido novo, que criou filha sozinha, que vendia crochê e sabonete de erva no portão, que ia na feira com o vestido remendado e a cabeça erguida. Uma mulher forte. Exemplo de mãe, dizia eu. Guerreira. Pobre, mas digna. Ah, como falavam. Só que santo demais, meu bem. Quando cai, faz barulho dobrado. A casa onde a gente morava era emprestada da irmã dela, minha tia Margarida, pequena, com 2 cômodos e cheiro de mofo nos cantos. E era só nós duas, eu e ela, mãe e filha. Só que nunca foi bem assim, porque mãe, para mim, sempre parecia uma palavra inventada, um apelido que não cabia nela. Ela era outra coisa, um tipo de sombra viva. Tinha dias que ela me acordava puxando a coberta de uma vez, dizendo: "Acorda, sua moleza, sol já nasceu e você ainda fedendo preguiça." E isso com o sol nem aparecido direito. Nem sabia que estava viva ainda e ela já estava mandando lustrar os azulejos da cozinha com escova de dente. Dente, você ouviu bem. Aquela de escovar a boca. Eu de 4 no chão, esfregando o rejunte até os dedos ficarem vermelhos. E se reclamasse? Ah, se reclamasse... Vinha colher de pau no lombo, não com força de quebrar osso, mas com aquela raiva fria que marcava mais a alma que a pele. Para aprender que a vida não é moleza, ela dizia, e tudo era assim, castigo com roupa de trabalho. Nunca grito em público, nunca escândalo. Ela era fina demais para isso. Batia baixinho, xingava no ouvido, como quem conta segredo. Desgraça da minha vida, ela falava. Erro que eu nunca devia ter deixado nascer. Mas no domingo ela punha o vestido florido, penteava meu cabelo e me chamava de minha princesinha na frente das comadres. Dava beijo na testa, me fazia levar o terço até o altar, como se fosse bênção de Deus. E eu sorria, porque criança não sabe o que está acontecendo. Só sabe que se não sorrir, o dia seguinte é pior. Criança aprende rápido a fingir. E eu fui mestra nisso. Lembro de uma vez que deixei cair um prato no chão. Tava lavando a louça com as mãos tremendo, porque ela ficava ali encostada no batente, vigiando. O sabão escorregou, o prato foi junto. Era um prato velho, lascado até. Mas ela me olhou como se eu tivesse jogado no chão a última herança do mundo. Não gritou, só andou até a gaveta. Tirou um barbante e amarrou minhas mãos atrás das costas. Depois mandou eu varrer os cacos com a boca. Eu, pequena como era, engatinhei até os estilhaços, sem saber se obedecia ou se chorava. Acabei fazendo os 2. Mas claro, no outro dia, na feira, ela contava história diferente. Dizia que eu era danada, que vivia aprontando, que ela fazia o que podia para educar a menina. E riam como se fosse normal. E era naquela época. Uma vez tentei contar para a tia Margarida. Falei baixinho, disse que a mãe era dura comigo. Ela fez sinal de silêncio e disse: "Filha de viúva tem que ser bem criada, senão vira falada."
E eu calei, por vergonha, por medo, por não saber nem direito o que dizer. Porque o pior é isso. Ela nunca me quebrou com ponqueada forte. Ela me quebrou no detalhe, na rotina, na obrigação, no medo de respirar mais alto, no cheiro do café que ela fazia só para ela, porque eu só ganhava café se tivesse merecido. No olhar dela quando eu tirava nota alta, de quem não se comovia. Não fez mais que obrigação, ela dizia. Teve um dia que chorei, escondida, atrás do tanque. Ela me pegou lá e disse: "Você é igual sua avó, fraca, chorona, inútil. Vai secar essas lágrimas agora ou que eu te dê motivo de verdade?" E eu sequei, com a manga do vestido, o rosto queimando. Na escola, diziam que eu era quieta demais. A professora chamava ela para conversar e ela ia, sorrindo, com um bolo de fubá enrolado no pano. Dizia que eu era delicada, que não gostava de brincar, mas que em casa era uma bênção. E a professora elogiava. "Tem que ser firme mesmo, dona Jacinta. Criança precisa de pulso." E eu pensava, precisa? Naquela casa, eu era menos que gente. Era o pano que limpava o que ela sujava, era o vaso onde ela despejava as frustrações. Eu era um espelho que ela odiava encarar. E o pior, meu bem, é que por fora tudo parecia normal. Mas teve uma noite que não me saiu da memória até hoje. E nem vai. Ela estava costurando no sofá. Silêncio na casa. O barulho da agulha furando o pano era tudo o que se ouvia. Eu em pé na cozinha com o estômago embrulhado de medo porque tinha esquecido de varrer embaixo do fogão. Ela nem falou nada, só apontou para o canto da sala. Tinha um saco de milho. Abriu o saco, jogou no chão. "Ajoelha", ela disse, "e fica aí, até eu terminar esse vestido." E eu fui, sem perguntar, sem hesitar, porque eu sabia, se eu discutisse, ela ia inventar castigo pior. Fiquei ali, com o joelho em brasa, o milho espetando a carne, ela costurando, cantando baixinho uma música da igreja, como se tivesse em paz. Sabe o que é ver sua mãe sorrir enquanto você sangra em silêncio? Pois é, tem dor que não grita, ela só fica ali, calada e viva. Ajoelhar no milho era só um dos ensinamentos. Ela dizia que era para me moldar, como se eu fosse barro ruim, que precisava apanhar até virar vaso. E se quebrasse, aí sim, servia de exemplo. Minha mãe sempre teve um dom especial para a culpa. Era como se ela usasse a culpa como gente usa perfume, todo dia antes de sair de casa. E o cheiro grudava na gente. Ela dizia que eu era motivo de tudo que deu errado na vida dela. Se você não tivesse nascido, eu era moça ainda, podia ter estudado, podia ter ido embora com o homem da venda, aquele que me queria para ir para São Paulo. Ela falava isso enquanto me fazia esfregar o chão com sabão de cinza. Mas não, você resolveu vir e com isso estragou tudo. Eu não respondia, nem sabia como. Cresci ouvindo que eu era o erro. Não um erro qualquer, o erro definitivo, a praga, a cruz, o atraso de vida. E quanto mais eu tentava acertar, mais ela dizia que eu só fazia as coisas por obrigação. Tá querendo o quê? Medalha? Teve um dia que eu fui parar no médico, porque desmaiei na escola. Era fraqueza. E a professora ficou brava. Disse que não era normal criança daquela idade desmaiar. Minha mãe foi até a escola no outro dia com uma cesta de laranja. Ela é fraca, coitada. Nasceu com problema de pressão. A doutora do posto disse que é coisa de família. Mentira. Eu era fraca de comida mesmo. Comia pouco, só o que ela deixava. E se alguém oferecia coisa na rua, doce, fruta, bolacha, ela apertava meu braço por baixo da mesa e depois em casa dizia: "Você quer que pensem que te trato mal? Quer me envergonhar?" A vergonha era sempre minha. Lembro de um dia frio, bem frio, daqueles que a cerração cobre o quintal até meio-dia. Eu acordei tossindo, com os pés gelados. Tentei ficar mais um pouco na cama, mas ela veio, puxando a coberta. "Banho, já." "Mãe, tá muito frio." "Ah, tá? Que bom. Vai aprender a ser forte." Me levou até o tanque. Jogou um balde de água em cima de mim. Eu gritei, mas ela mandou calar. "Gente mimada vira inútil. Vai esfregando aí o corpo até essa moleza sair." Enquanto eu me tremia ali,
Ela voltou para dentro, pegou a chaleira, fez café e se sentou para tomar pela janela, me olhando com aquele sorriso seco, como quem diz, é pro seu bem. E era sempre assim. Tudo que doía era educação. Tudo que machucava era correção. Tudo que eu sentia era frescura. Quando meu pai morreu, eu era pequena, mas lembro de tudo. Lembro do enterro como se fosse hoje. Ela de preto, desmaiando nos braços das vizinhas, soluçando alto, com um lenço molhado no rosto, a cidade inteira falando: que dor, que mulher forte, e ela ali, se fazendo de santa. Mas quando chegamos em casa, ela tirou o véu, jogou o sapato longe e disse: agora sim vou ter paz nessa casa. Aquele homem me dava mais dor de cabeça do que ajuda. E completou: e você, que puxou ele todinha, vai me dar o mesmo trabalho. Depois disso, o luto virou desculpa. Tudo era por causa da perda. Por isso que ela estava amarga. Por isso que ela gritava. Por isso que ela batia. Por isso que ela me deixava sem jantar. Tudo culpa do trauma. Só que trauma dela sempre virava castigo para mim. Teve uma época que ela começou a controlar até o horário que eu podia ir no banheiro. Disse que criança tem que ter disciplina até nisso. Não vai me fazer mijar lençol igual sua avó fazia no fim da vida. Eu tinha que pedir, e às vezes ela fingia não ouvir. Aí eu me mijava, e ela batia. Vê se aprende. O tempo de banho era contado. Ela batia na porta depois de 2 minutos, e se achasse que eu estava me passando, fazia abrir a cortina e mostrar que estava só lavando mesmo. Não quero saber de se esfregar demais. Isso é coisa de menina sem moral. E foi ali, naquele tipo de rotina, que eu fui virando nada. Só uma sombra dentro da casa. Um vulto que limpava, cozinhava, dormia pouco e tremia quando ouvia a porta abrir. Mas teve uma noite que não deu mais. Eu estava deitada, com o corpo todo ardendo, um milênio marcado no joelho, os olhos abertos no escuro. Ela já dormia. Eu escutava a respiração pesada dela no quarto ao lado. E aí eu falei, baixinho, para ninguém ouvir. Só Deus. Se o senhor estiver ouvindo, me leva. Eu não aguento mais. Não quero mais isso. Não quero mais ela. Me leva. Só me leva. Não precisa fazer barulho. Só me faz não acordar amanhã. E fechei os olhos. Não dormi. Cochilei de leve. Coração disparado, mas com uma parte minha querendo que o peito parasse de vez. Mas o dia nasceu. E eu acordei. O mais estranho, quando entrei na cozinha, ela estava lá, fazendo café. Como sempre. Mas tinha um jeito estranho nela. Ela me olhou e sorriu. Um sorriso comprido, lento, e disse: viu? Até Deus me obedece. Aquele sorriso. Até hoje eu vejo às vezes, quando fecho o olho no travesseiro, porque ali, naquela manhã, eu entendi. Ela sabia. E mesmo assim, continuava sendo chamada de santa. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo. Cada dia era um sorteio. Quando eu abri os olhos, a primeira coisa que eu fazia era ouvir os barulhos da cozinha. Era por ali que eu já sabia se o dia ia doer ou só arder. Se ela batia a porta do armário com força, era dia de praga. Se cantava baixinho o hino da igreja, podia ser dia de minha cruz. Mas se fazia café assobiando, com o vestido florido e o cabelo preso, aí sim era dia de minha filha querida. Só que isso só na frente dos outros. Ela tinha esse poder, o de se transformar. Eu via, quando chegava a visita, ela mudava o tom de voz, a postura, dava risada, oferecia pão de queijo, colocava a mão no meu cabelo e dizia: essa aqui é meu orgulho. O povo se derretia. Que menina bem educada, Jacinta, você é um exemplo. E ela só sorria, mas bastava o portão bater. Você ouviu o que disseram? Que você é educada? Agora vai lá limpar o fundo do armário. E se achar barata, mata com a mão mesmo. Era como se ela usasse a máscara dos outros para me bater com mais gosto. Ela me chamava de minha praga. Dizia isso com a voz que não gritava. Era seco. Minha praga, vai lavar os panos antes que eu enfie eles na sua boca para calar essa cara de nojinho. E eu ia, porque quando ela dizia minha praga,
Eu sabia que vinha trabalho pesado. Agora, quando ela dizia minha cruz, aí era pior. Era quando ela queria castigar com palavra, com silêncio, com ameaça sem forma. Você é minha cruz, menina. Deus me deu você para testar minha fé. E às vezes ficava o dia inteiro sem falar comigo. Só olhava, como quem olha para a doença. E nesses dias qualquer erro virava motivo. Uma vez um vizinho passou para pedir sabonete. Seu Manuel, o da mercearia. Ela fez questão de me chamar. Lourdinha, vem cá mostrar sua escrita pro moço. Mostra a etiqueta que você escreveu pro pacote. E eu, toda sem saber se era elogio ou armadilha, fui. Mostrei o rótulo. Ele disse que estava bem feito. Que letra bonita. Ela sorriu, disse. Ela puxou o pai. Graças a Deus. E quando ele foi embora, rasgou o papel na minha cara e disse que estava horrível, que homem só elogia por dó e que se eu acreditasse demais ia acabar igual a tia Bernarda, metida e sozinha. Era sempre assim. Uma vez, chamei ela de mãe com carinho. Estava feliz, tinha arrumado a casa toda. Achei que ia ouvir um elogio. Ela virou e falou: mãe é pra filha boa. Você só um engano que eu não consegui devolver. Comecei a ficar muda. Só fazia, só obedecia, só limpava. E foi aí que ela inventou a escova de dente. Não era qualquer limpeza, era ritual. Primeiro ela jogava sabão em pão no chão. Depois mandava eu ajoelhar e com uma escova velha, daquelas de cabo quebrado, eu tinha que limpar entre as lajotas. Lajota por lajota, a casa inteira. E ela contava os minutos. Quero ouvir a escova arranhando. Se parar, eu venho ver por quê. Às vezes deixava comida no fogão, mas dizia que só podia comer depois de terminar. E se demorasse, esfriava. E ela dizia: comida gelada é castigo leve. Já tô sendo boazinha. Certo dia, num desses, eu terminei cansada, com o joelho ardendo, e fui lavar a louça. Minhas mãos tremiam. Peguei a xícara preferida dela, aquela que tinha flor desenhada, e caiu. Quebrou em 3 pedaços. Ela estava na sala, sentada, costurando. Silêncio na casa. Eu juntei os cacos tremendo, achei que dava tempo de esconder, mas ela entrou. Olhou o chão, olhou para mim, não disse nada. Foi até a gaveta, pegou um garfo, veio andando, lento. E antes que eu pudesse entender o que ia acontecer, cravou ele na minha mão. De lado, não foi fundo, mas foi o suficiente para sangrar, o suficiente para doer por dias. Para não esquecer que tem que cuidar do que é meu, ela disse, e voltou a costurar. Eu fiquei ali, com a mão sangrando, sem chorar, só apertando o pano de prato, lavando a mão devagar e vendo o sangue se misturar com sabão. No dia seguinte, ela fez café como se nada. Foi ali que eu comecei a olhar para as facas da cozinha com outros olhos. Eu não sabia se queria esconder para ela não usar ou para mim usar caso precisasse. Escondi 2, atrás do botijão. Depois, uma pequena, no fundo da gaveta de roupa. Outra, de ponta quebrada, enrolei num pano e coloquei dentro da bota velha no armário. Minha mãe rezava todo dia, mas não era oração de paz, não. Era oração de guerra. Ela rezava com os dentes cerrados, com o terço na mão como quem segura um chicote. Fazia as contas passarem entre os dedos como se contasse dívida. E cada Ave Maria parecia mais uma cobrança do que um pedido. Ela ajoelhava no canto da sala, bem na frente do oratório, e ficava ali horas. Baixava a cabeça, gemia abaixo, às vezes chorava, mas não era choro de arrependimento. Era raiva. Como se ela estivesse brigando com Deus para convencer ele de que era mais santa que todo mundo. E quando terminava, vinha o sermão. Não da missa, mas da Bíblia. Pegava o livrinho marrom, todo grifado, e lia para mim, com a voz firme, como padre, como juiz. A vara da correção salva a alma da criança, ela dizia. E repetia, toda semana. Às vezes 2 vezes no mesmo dia. A vara, Lourdinha, a vara, é Deus que manda. E vinha a vara, cinto, colher, chinelo, o que tivesse à mão.
Não precisava nem de motivo. Às vezes, era só porque ela achava que eu estava olhando torto. Certa vez, escrevi num caderno. Era o que eu mais gostava. Tinha umas folhas mais grossas que minha tia tinha me dado no aniversário. Eu desenhava nele escondido. Coisa boba, flor, passarinho, uma casinha com chaminé. Às vezes escrevia palavras que ouvia e gostava do som. Esperança, chuva, sumido, sem saber o que significava direito. Deixei o caderno debaixo da cama, mal escondido. Ela achou. Que porcaria é essa? Desenho. Desenho de quê? Flor, passarinho. Ela folheou. Viu uma figura que parecia um corpo. Era um bonequinho só, de palito, mas com um coração desenhado no meio. Ela me olhou como se eu tivesse escrito heresia. Isso aqui é indecência, Lourdes. Tá querendo virar mulher da rua? E antes que eu respondesse, pegou o caderno e jogou no fogão a lenha. Queimou tudo. Fiquei ali parada, vendo as folhas virarem cinza, sentindo o cheiro da cola derreter. Era como se ela tivesse queimado uma parte minha. Depois mandou ajoelhar e rezar 10 Ave Maria em voz alta, para limpar essa cabeça suja. E a oração virou rotina de castigo. Se ela achava que eu estava triste, me fazia rezar. Se via que eu olhava muito tempo para fora da janela, mandava ajoelhar e repetir: Senhor, tira de mim o mal. E eu repetia, até acreditar que o mal estava em mim mesmo. Teve um dia, ela me acordou cedo, com a Bíblia na mão. Disse que íamos fazer confissão de verdade, não no padre. Com ela, me trancou no quartinho do fundo, sem janela. Ficou lá dentro comigo, sentada numa cadeira, me olhando de cima. Confessa. Confessar o quê? O que você andou pensando, sonhando, sentindo. Não sonhei nada, mãe. Ela bateu a Bíblia na mesa. Confessa logo, Lourdes. Eu sei que você anda com pensamentos impuros. Deus me mostrou. E eu, sem saber o que era impuro, comecei a inventar. E aí, eu falei o que ela queria ouvir, coisa que nem fazia sentido. Disse que sonhei que dançava com um homem, que minha mão encostava na dele, que a roupa era vermelha. Ela sorriu. Agora sim, Deus já começou a te mostrar. Saiu da sala e me deixou lá, sozinha, no escuro. Depois disso, ela dizia para todo mundo que eu era sensível demais, que Deus me usava em sonho, que eu tinha o espírito aberto. Mas em casa, o que ela fazia era apertar mais a cerca. Não podia mais olhar para o padeiro, nem falar com o menino da rua, nem dizer palavra bonita. Palavra bonita é pecado quando vem de boca de menina que nem tem peito ainda. E o medo foi crescendo. Mas não era mais só dela, era de mim também. Porque eu comecei a acreditar que o problema era eu, que meu corpo era ruim, que meu pensamento era sujo, que minha alma era fraca, que se ela me batia, era Deus mandando, que se eu sofria, era castigo justo. Mas teve uma noite que eu acordei, com a luz do quarto acesa. Minha mãe estava ali, de pé, com o cinto na mão, o rosto sem expressão, e disse, com a voz mais calma do mundo: hoje, Deus vai limpar sua alma. A casa era pequena por fora, mas por dentro parecia crescer quando ela saía. Cada parede tinha olho, cada móvel parecia ouvir, e naquele silêncio eu me sentia menor que um grão de feijão perdido na panela vazia. Minha mãe não deixava eu sair muito. Não era por medo do mundo, era por medo do que o mundo podia mostrar para mim. Ela dizia que rua era coisa de menina sem juízo, que escola era onde a desgraça aprendia a andar de sapato, e que livro era luxo para quem não tinha panela para lavar. Depois que me tirou da escola, o tempo ficou meio sem forma. Um dia era igual ao outro. Eu perdi a noção do que era sábado, domingo, feriado. O único calendário que eu conhecia era o rosto dela. Quando ela acordava com o olhar mole, eu já sabia. Hoje tem castigo. E se acordava de batom, aí o dia podia até passar mais leve. Com o tempo, a ausência de gente foi secando meu juízo. Comecei a conversar com as coisas. Literalmente. O pano de chão virou seu Zé, a tampa do tacho, Dona Rita, e a escova velha do banheiro, que ninguém usava mais, era minha melhor amiga. Eu chamava de Clarinha. Eu sabia que era coisa de cabeça mexida, mas era isso,
ou escutar só o som do relógio e a lembrança dos gritos dela me atravessando a memória. O mais cruel era quando ela não gritava, quando fazia tudo calada, quando vinha com calma, com aquele jeito frio, uma calma que doía mais que a chinelada. Teve uma vez, eu tinha derramado água no chão da cozinha. Ela me chamou com aquela voz baixa, me mandou abaixar e, enquanto eu limpava, ela foi até a gaveta, pegou a colher de pau. Eu conhecia aquela colher, sabia que não era boa companhia. Só que, naquele dia, ela não usou como sempre. Ela enfiou onde não devia. E eu só gritei de dor, não muito alto, porque sabia que gritar mais do que ela permitia era castigo dobrado. Eu tremia, mas não me mexi. Já estava cansada demais de apanhar. Ela saiu da cozinha depois, como se tivesse tirado o pó do armário. Nem olhou para mim, nem uma palavra, só disse: "Toma vergonha, vai limpar esse corpo sujo." Aquilo, eu nem sabia direito o que era, só sabia que era errado, que doía de um jeito diferente, um jeito que nem o corpo entendia direito, mas a alma já queria esquecer. Depois disso, eu parei de falar com as coisas por um tempo. Nem Clarinha, nem Dona Rita. Só ficava sentada no canto, abraçando as pernas, rezando baixinho, mas não para Deus, para ninguém mesmo, para mim. Num dia qualquer, tentei surgir. Nem pensei, fui impulso. Ela saiu para a feira, deixou a porta da cozinha destrancada. Eu enfiei um pedaço de pão num pano, peguei uma blusa e fui. Andei só umas ruas, descalça, com a cabeça baixa, sentindo o coração correr mais rápido que as pernas. Mas não adiantou. Ela me achou perto da mercearia, com um olhar de sempre. Não gritou, só me pegou pelo braço, forte, sem dizer palavra. Quando chegamos, ela me empurrou para o quarto, trancou por fora. 3 dias, com pão seco, água num copo velho e um balde. O tempo não passava, a luz não entrava, a cabeça latejava. Eu comecei a contar as frestas da porta. Inventei que cada fresta era um dia que faltava para sair. No 2º dia, comecei a conversar com o balde. No 3º, fiquei muda. Quando a porta finalmente abriu, eu saí tropeçando, o corpo fraco, a garganta seca. Na mesa, um papel. Era um bilhete, feito com um pedaço de jornal velho, escrito com carvão. A letra era dela, mesmo torta, mesmo feia. Já imaginou como seria melhor se você nunca tivesse nascido? Dizem que tudo muda quando a gente sente o coração bater fora do medo. E é verdade. Eu aprendi isso ali, naquela esquina de chão batido, entre cheiro de abóbora madura, resto de milho no chão e vozes disputando preço de feijão. A feira vinha toda semana. Era o único movimento de gente viva naquela cidade cinza. O resto dos dias era só rotina de reza, barulho de portão, criança correndo de chinelo quebrado e velho sentado na calçada falando do tempo. Mas na quinta-feira o centro se enchia de cor. E foi numa dessas feiras que eu vi ele pela primeira vez. Não sei se foi o jeito de ficar encostado na barraca ou se foi o cigarro que dançava nos dedos dele. Mas eu reparei. Mesmo sem querer, reparei. Era mais velho, mas não muito. Tinha barba por fazer e um olhar que não cansava. Um desses olhares que parece que já te conhece antes mesmo de você existir. Vendia fumo e tecidos. Aqueles panos que vinham enrolados em rolo com estampa florida. Coisa que eu só via quando ia com a patroa da minha mãe na capital. Naquele dia, minha mãe me mandou comprar vinagre e semente de coentro. Eu fui rápido, de cabeça baixa, com as moedas na mão, como sempre fazia. Mas quando passei perto da banca dele, ele me viu. "Moça, qual o seu nome?" Ele disse assim. "Moça, não menina. Não, ei você. Moça." Eu nem respondi na hora. Travei. Senti o rosto esquentar, o pescoço endurecer, o estômago embolar. Fazia tanto tempo que ninguém me chamava de nada. E quando chamavam, era coisa feia. "Lourdes", murmurei depois de uns segundos. "Nome bonito." Ele disse e sorriu. Um sorriso que não vinha com ameaça, nem com obrigação,
nem com raiva. Fui embora com a frase presa no ouvido. Nome bonito. Aquilo me acompanhou por dias. De noite repetia para mim mesma, olhando para o teto. Nome bonito. Como quem aprende a escutar o próprio nome pela primeira vez. Na semana seguinte, ele estava lá de novo, na mesma barraca. Quando passei, ele acenou com 2 dedos, como se fôssemos conhecidos de infância. Eu apertei o passo, mas não consegui deixar de sorrir por dentro. E aí começou o que nem sei direito como explicar. Toda semana ele dizia uma frase. Às vezes era uma bobagem, às vezes uma pergunta, às vezes só um elogio que ele jogava no ar sem esperar resposta. Gosto da sua trança. Você pisa leve. Tem gente que ilumina sem nem perceber. Eu não falava, só ouvia, mas voltava para casa com a cabeça mais leve. Era como se por alguns minutos eu existisse de verdade. Até que um dia ele me entregou um papel dobrado, junto com um saquinho de fumo. Fingi que não vi, mas quando cheguei em casa, escondida no quartinho, abri. Você sorri? Só isso. Fiquei olhando aquela frase por horas. Escrevi uma resposta atrás da tampa de uma caixa de fósforo. Ainda não aprendi. Na semana seguinte, deixei a caixa de fósforo em cima do saco de arroz da barraca dele, disfarçando. Ele entendeu. E aí começou. Passamos a trocar papelzinho por papelzinho. Escondida entre sacolas, dentro da manga da blusa, no fundo da cesta de compras, eu guardava tudo numa caixinha de remédio vazia que escondi no fundo da latrina velha do quintal. Ele dizia que meu silêncio era bonito, que queria me ouvir falar um dia sem medo. Contava que vinha de uma família pequena, que tinha irmão em outra cidade e que, se eu quisesse, podia ir embora com ele. Ninguém é obrigado a morrer onde nasceu. Comecei a sonhar. Sonhar mesmo. Com travesseiro macio, com uma casa que não cheirasse a vinagre velho, com um dia em que eu pudesse andar na rua sem medo de quem estivesse me esperando em casa. Era um sonho bobo, mas era meu. Até comecei a sorrir sozinha no meio das tarefas. Acordava mais cedo só para pentear o cabelo com mais calma, passava pano na blusa para tirar o amassado, tudo sem ela perceber. Mas, como sempre, minha alegria era um pecado imperdoável naquela casa. Voltei da feira numa dessas quintas, com um bilhetinho guardado dentro da meia. Ia responder depois do almoço. Escrevi rápido no pedaço de embalagem de farinha, dobrei com cuidado e guardei na gaveta do armário da cozinha, debaixo da toalha. Achei que estava segura, mas ela sempre sabia. Sempre dava um jeito. Estava na sala, sentada, com papel na mão, me esperando. Eu travei na porta, suor escorrendo nas costas. Ela não disse nada, só olhou. Depois, sorriu. Mas não era um sorriso de mãe descobrindo que a filha está gostando de alguém. Era um sorriso gelado, seco, lento. Aquele tipo de sorriso que vem depois da certeza de que a caça caiu na armadilha. Ela dobrou o papel com cuidado, muito cuidado, como quem guarda receita de veneno. Levantou da cadeira, passou por mim com calma e falou sem olhar para trás. Entendi. Você quer brincar de mulher agora. Eu achava que dor era uma coisa que vinha. Doía e passava, como febre, como corte. Mas aprendi com minha mãe que existe dor que não sangra por fora, que não tem ponto nem curativo. É a dor que ela plantava com palavras e adubava com mentira. Depois que ela leu o bilhete do moço da feira, no veneno virou rotina. Só que dessa vez ela não usou cinto, nem a colher, nem um milho. Ela usou a língua. Começou a visitar as vizinhas mais do que o costume. Batia nas portas com um sorriso no rosto e paninho no ombro. Dizia que vinha trazer notícia, mas o que ela deixava era dúvida. Falava baixo, com ares de lamento, como quem está sofrendo com a própria filha. Essa minha menina anda se perdendo. Não posso mais confiar.
Tá oferecendo o corpo para homem feito na rua, me envergonhando. Me diga, dona Olívia, o que uma mãe faz quando a filha se joga nos pés de um mascate? E o veneno corria solto. Aos poucos, os olhares mudaram. As senhoras que antes me ofereciam um pedaço de bolo começaram a fechar os portões mais rápido. As crianças foram proibidas de brincar perto de mim. E o açougueiro, que sempre dava osso com carne para minha mãe, parou de sorrir quando eu passava. Mas o pior não foi isso. Foi o que ela fez depois. Ela foi até a barraca da feira, sozinha, no dia em que ele chegou. Me fez ficar em casa dizendo que precisava botar as ideias no lugar. E foi até lá. Contaram que ela chegou com a Bíblia na mão e o lencinho no pescoço. Que falou com ele na frente de todo mundo, como quem chama um cachorro perdido. Seu moço, eu vim te avisar por caridade. Aquela menina que você anda olhando não bate bem. Tem doença de cabeça. E dói no pai. E mais, tá com coisa ruim no corpo. Tá doente. Tem sangue que contamina. Foi isso que disseram que ela falou. Eu não ouvi, mas senti. Na semana seguinte, ele não apareceu. Na outra, também não. Quando apareceu de novo, veio diferente. Olhar baixo, rosto fechado. Quando me viu, desviou. Não acenou, não sorriu, nem pareceu me reconhecer. E ali eu entendi. Ela tinha roubado até minha última chance de ternura. Voltei para casa com o mundo pesado nos ombros. Me escondi no banheiro e chorei. Mas choro de silêncio, sem lágrimas correndo, só aquela dor afogada, sem cor, sem nome. Foi nessa época que meu corpo começou a mudar. A barriga começou a inchar de um jeito estranho, leve no começo, mas inconfundível. Demorei para acreditar, mas era aquilo, um bebê, do moço da feira, daquele amor tímido, escondido, que a gente trocou entre bilhetes e toques de dedo por cima da mesa de milho. Eu escondi por semanas, amarrava pano na cintura, usava roupas largas, ficava mais curvada, me mexia menos, mas não dava mais para fingir. O enjoo veio, a tontura, a fome estranha e a sensação de estar carregando algo maior do que eu. Numa manhã, ela percebeu. Eu estava lavando a louça quando senti a barriga pesar de um jeito diferente. Encostei na pia. Ela entrou na cozinha bem na hora. Olhou para minha mão na barriga, para o suor na testa e para o jeito que minha camisa estufava. Ficou quieta. Não disse nada. Só continuou me olhando por segundos que pareciam horas. Depois, pegou a chaleira. Começou a ferver água e cantarolou um hino da igreja que eu não ouvia fazia tempo. Naquela noite, o jantar veio mais cedo e doce. Ela me chamou para a mesa com uma voz mansa, quase carinhosa. Vem comer, minha filha. Fiz chá para acalmar sua alma. Hoje vamos conversar como mulher com mulher. Eu sentei, desconfiada, mas cansada demais para resistir. O chá tinha cheiro bom e gosto doce, tão doce que parecia melado. Bebi devagar. Olhava ela por cima da xícara. Ela sorria. Não o sorriso falso de sempre. Era outro tipo. Um sorriso de fim de linha, de quem já decidiu por você. Depois do chá, fui pro quarto. Tonta, mole. A boca ficou amarga, a cabeça pesada. As pernas pareciam feitas de pano molhado. Deitei e não lembro de mais nada. O corpo acordou antes de mim, mas não como quem desperta, como quem geme. Abri os olhos aos poucos, com uma sensação que não sei explicar. Um peso, um silêncio denso dentro da cabeça, a língua colada no céu da boca, o cheiro de erva queimada ainda no ar, doce no início, amargo na boca, um cheiro que já dizia que alguma coisa tinha saído do lugar. O colchão estava úmido, a roupa grudava nas pernas, e o ventre, meu Deus, o ventre era um tambor de dor, latejava, gritava, pulsava um grito mudo. Tentei me sentar. As pernas cederam. Caí para o lado, com o rosto encostado no travesseiro. A náusea me tomou inteira. Respirei fundo, mas o ar vinha com gosto de ferro. A memória era nebulosa. Eu lembrava do chá, do sorriso dela, do hino cantarolado enquanto mexia a colher de pau na panela. Lembrava dela me chamando de filha, com uma doçura que eu nunca tinha ouvido. E depois? Nada.
Escuro, um apagão que me tirou não só a noite, mas uma parte de mim. Senti algo quente, escorrendo pelas coxas. Levei a mão até lá, estava molhado, pegajoso, tinta viva que não devia estar ali. Quando puxei a mão de volta, vi o vermelho escuro nos dedos. E ali eu soube. Soube sem ninguém me contar. Soube no corpo, soube na alma. Minha mãe tinha feito e eu não tinha como voltar atrás. A porta do quarto se abriu com um rangido lento. Ela entrou com uma bacia de água e um pano. Me olhou de cima, sem emoção, com o mesmo olhar de quando vê panela queimada no fogão. Levanta, troca essa roupa. Tá tudo resolvido. Eu fiquei muda, com o lençol encharcado embaixo, o corpo mole, os olhos vidrados. Ela andou até a janela, abriu a cortina e disse: foi Deus, ele não ia deixar você carregar esse erro. Era coisa ruim, agora tá limpo. Não chorei, não gritei, não pedi explicação, porque nada disso adiantava. Tudo que eu sentia, ela chamaria de drama. Tudo que eu dissesse, ela ia transformar em mentira. Ela deixou a bacia do lado da cama e saiu do quarto. Fechei os olhos de novo, não por cansaço, mas por desespero. Passei horas ali, sozinha, o sol mudando de lugar e eu no mesmo, com o lençol sujo, com a dor entre as pernas, com o peso de um silêncio que nunca mais sairia de dentro de mim. Quando consegui me levantar, me arrastei até o banheiro. Tinha sangue, até o joelho. Cada passo era um arranhão interno. Me olhei no espelho rachado, não reconheci a imagem. Tinha uma mulher ali, cabelos desgrenhados, olheiras fundas, boca sem cor, os olhos pareciam de uma velha. Eu não tinha mais idade, tinha só dor. Tentei me lavar, mas a água não levava embora o que eu queria. Tentei esfregar a pele até arder, mas era como limpar fantasma. Saí do banheiro cambaleando. Na cozinha, o cheiro de vinagre misturado com chá doce me embrulhou o estômago. E aí vi, no fundo do tanque, cobertas com panos velhos, estavam roupas sujas, dobradas de qualquer jeito, um balde de água escura ao lado, e no meio de tudo, o pano que eu usava para segurar a barriga quando andava pelas ruas. Tinha sangue nele. Ela não tinha nem tentado esconder direito, porque para ela, aquilo não era crime. Era cuidado, era disciplina, era fé. Voltei para o quarto com a cabeça quente, as mãos tremiam. Sentei no chão, peguei a moldura quebrada que ela jogou fora meses antes. Dentro dela, um pedaço de vidro triangular. Cortei o dedo só de puxar. Sentei no banheiro de novo. Tranquei a porta. Segurei o vidro. E pensei. Pensei no moço da feira, no sorriso dele, nos bilhetes. Pensei no bebê que nunca ia nascer, no nome que eu nunca disse em voz alta, mas que tinha guardado só pra mim. Pensei na menina que eu fui, na que sonhava em aprender a sorrir. Pensei em fugir, sim, mas naquele momento, fugir da vida parecia mais fácil do que fugir da casa. Encostei o vidro na pele, devagar. Queria saber até onde a doria. Mas antes que eu fizesse qualquer coisa, meu corpo travou. Tive um espasmo, um soluço mudo, um choro seco que não saía dos olhos, mas vinha do estômago. E desabei ali mesmo, no chão, com o vidro ao lado, com a alma em pedaços. Nem sei quanto tempo fiquei ali, mas naquele instante entendi. Ou eu saía viva, ou ela ia me matar aos poucos, um pedaço de cada vez. O chão era duro, a noite fria, mas nada, absolutamente nada, doía mais do que continuar ali. Esperei ela dormir. Ela roncava como se a maldade cansasse, como se machucar alguém exigisse muito esforço. Peguei o vestido menos sujo, uma blusa de frio velha. Amarrei no pé 2 panos, como se fosse sapato. O vidro da moldura ficou para trás. Eu não precisava mais de corte. Eu precisava de fuga. Abri a janela da cozinha, com o cuidado de quem mexe com cobra. Ela rangia, sempre rangia, mas dessa vez parece que Deus empurrou junto. Não fez barulho. Passei pelo quintal devagar. Cada passo parecia gritar. O portão dos fundos estava só encostado. Era como se alguém ou algo tivesse me deixado uma brecha. E eu fui. A cidade dormia. Nem cachorro latia.
Só o som dos meus panos molhados no barro. Andei sem rumo, só com um nome na cabeça. Ele, o único rosto que não doía lembrar. Eu não sabia se ele ainda morava ali, se tinha acreditado nela, se ainda queria me ver, mas era tudo que eu tinha. E às vezes, quando não se tem mais nada, até uma lembrança vira mapa. O corpo pesava, as pernas falhavam, o sangue ainda escorria, mesmo que pouco. Meus pés doíam, a garganta arranhava, e o mundo parecia inclinado. Depois de horas andando, vi as luzes da estrada principal. Mas antes que pudesse chegar nela, caí. Não caí bonito, caí de lado, com a bochecha na terra, a boca cheia de gosto de poeira. E ali, pensei, se for agora, que seja rápido. Mas antes que o escuro me engolisse, ouvi passos. Voz. Gente! Lourdes! Demorei para entender que era ele. Ele me pegou no colo como quem segura algo quebrado. E eu era mesmo. Me abraçou como quem tem pressa. Me chamou de minha brisa. E aí eu chorei. Chorei de soluçar. Não porque doía, mas porque pela primeira vez em muito tempo, alguém me chamou com ternura. E eu precisava disso mais do que pão. Contei tudo. Não com detalhes. Não dava. Só disse, ela tirou ele de mim. E ele entendeu. A boca dele endureceu. Os olhos marejaram. Mas ele não me interrompeu. Só segurou minha mão e disse, vamos embora. Daqui. Agora. Não levou mais que 1 hora. Pegou o pouco que tinha na casa dele, um saco de roupas, uns trocados, um rádio pequeno. Deixou tudo para trás. Me puxou pela mão e fomos até o padre da cidade. O padre não podia ajudar, mas indicou um amigo. Um velho que tinha uma carroça e fazia entrega em vilarejo perto da serra. Se vocês ficarem por aqui, ela acha. O velho nos levou de madrugada. Vi a cidade sumir pela janela de madeira da carroça. Cada poste se apagando, cada esquina ficando para trás. Chegamos num lugar que não tinha nome na placa. Só cheiro de mato e som de galinha. Lá, um casal velho acolheu a gente. Disseram que tiveram uma filha que morreu cedo, que a casa era grande demais só para os 2, que podíamos ficar enquanto a poeira sentava. Eles não perguntaram muito, e isso foi o melhor que fizeram. Eu fiquei num quarto pequeno, com cama de ferro e janela com cortina florida. O chão rangia, a água do banho era fria, mas ali eu dormia, sem medo, sem grito, sem faca na porta. Ele arrumou o trabalho ajudando num armazém. Eu comecei a limpar a casa, a cuidar das galinhas, a costurar umas bainhas para Dona Madalena. Coisas simples, coisas leves. E meu corpo foi voltando, aos poucos. Mas a alma, um dia, saí para estender roupa e vi crianças correndo na rua de barro. 2 meninas com boneca de pano, um menino descalço empinando lata com barbante. Aquilo me acertou em cheio. Não chorei, só parei. Senti o peito apertar de um jeito que parecia que tinha espinho dentro. Era para eu estar com o meu. Era para ele estar ali, correndo, rindo, me chamando de mãe. Mas ele não estava. E a culpa, mesmo que não fosse minha, era minha. Voltei para o quarto, deitei de lado e abracei o travesseiro como quem agarra o que perdeu. Naquela noite, comecei algo que não contei para ninguém. Peguei uns papéis da despensa, um toco de lápis e escrevi: Filho, hoje vi uma menina da sua idade correndo na rua. Ela estava com uma fita azul no cabelo. Pensei em você. No outro dia escrevi de novo: Filho, hoje choveu. Pensei em como seria o som da sua risada batendo na varanda. E assim, comecei a escrever para ele. Não cartas para enviar, mas para lembrar, para manter acesa a parte de mim que ela não conseguiu apagar. A vida naquele vilarejo era simples. Tão simples que às vezes parecia mentira. Galo cantava cedo, a chaleira chiava no fogão de lenha e o rádio da sala da Dona Madalena tocava modinha antiga todo fim de tarde. Tinha cheiro de pão quente e poeira fina no chão. A gente não tinha quase nada. Só a roupa do corpo,
uns trocados que ele juntava trabalhando no moinho da beira do rio e as mãos calejadas de tanto costurar. Mas pela primeira vez, aquilo era tudo e bastava. Comecei a fazer bainha para fora, depois lenço, depois capa de almofada. Fui aprendendo, com as revistas que a dona Madalena guardava e com a observação. Cortei o dedo 1000 vezes, furei o pé com agulha, queimei o braço no ferro, mas segui, porque o barulho da tesoura era mais leve que o da cinta. E as linhas coloridas faziam bem para o olho cansado. Ele acordava cedo, voltava coberto de pó de trigo, com cheiro de feno e suor. Me trazia pedaços de pão que sobravam da moagem. Às vezes uma maçã murcha, que eu comia como se fosse sobremesa de rainha. Dona Madalena e seu Geraldo viraram uma espécie de pais de aluguel. Nunca perguntaram nada. Nunca invadiram. Só ofereciam silêncio e sopa quente. Às vezes, só isso salva uma alma. E eu comecei a rir de novo. Não sempre, não alto, mas ria. Na beira do fogão, quando ele me contava como tinha caído do barranco no moinho, ou quando os porcos fugiam do chiqueiro, ou quando a galinha botava ovo no balde de lenha. Mas a risada vinha com gosto estranho, como se junto dela viesse sempre um fio de culpa, porque nada disso apagava o que ela fez. Eu dormia mal. Às vezes, no meio da noite, senti o quarto se fechar, o teto parecer mais baixo. Ouvi passos que não existiam, sussurros, vozes, e a dela, sempre ela, chamando meu nome como se fosse ladainha. Lourdes, Lourdes, minha praga, volta aqui, Lourdes. Acordava com o peito apertado, o suor escorrendo e a certeza de que de alguma forma ela sabia onde eu estava. Ele dizia que era pesadelo, que ia passar. Eu fingia que acreditava, mas o passado, mesmo sem endereço, sabe bater na porta. As cartas que eu escrevia para o meu bebê continuavam, toda semana, escondidas dentro de uma lata de biscoito enferrujada, no fundo do armário. E foi por causa de uma dessas cartas que eu percebi. Estava escrevendo como sempre. Filho, hoje o sol saiu tarde. Senti você no calor do pano que costurei. Quando vi, minha mão tremia, meu peito formigava e minha barriga, estranha. Naquele mês, o sangue não veio. Esperei mais uma semana, depois 2. Comecei a contar os dias no caderno da cozinha. A dúvida virava nhó, até que numa manhã, o enjoo veio seco, como se o corpo dissesse, sim, grávida, de novo. Mas dessa vez, em outro mundo, com outro homem, com outro coração. Chorei, de alegria, de medo, de tudo junto. Ele me abraçou tão forte que doeu. Disse que íamos fazer diferente, que agora era pra ser, que eu ia ser mãe, e o bebê ia conhecer o colo que eu nunca tive. E por uns dias, eu acreditei. Só que felicidade na minha vida sempre teve prazo curto. Um envelope chegou, papel grosso, carimbado da cidade de onde fugi. Era da minha tia, irmã da minha mãe. Abri com as mãos suadas e li em letras duras. Sua mãe está doente, muito. Dizem que é nos ossos, que não anda mais. Não tem ninguém por ela. É seu dever como filha ajudar. Ela é sua mãe, Lourdes. Não importa o que tenha acontecido. Deus perdoa quem honra pai e mãe. Fechei o papel e vomitei. Mas não por causa da gravidez. Vomitei porque as vozes lá fora ficaram pesadas demais. A culta espessa, pegajosa. Ouço ainda o canto do moço da feira, as risadas minhas adormecidas, e pensei, se eu não for, vou me apagar de vez. Peguei a bolsa, arrumei meu vestido mais limpo. Não que fosse limpo, mas menos marcado. Meu companheiro me olhou com tristeza e disse, vai com cuidado, só isso. Nem disse, você vai voltar melhor, nem fica, se arrependerá. Ele sabia que a estrada de volta era cheia de espinhos. A viagem foi longa, poeira levantada pelos bois, pelo carro de boi, por tudo. Tinha gente nos cantos no caminho, conversando em voz baixa. Eu me perguntava se alguém me reconheceria. Se eu tivesse aparecido nas bocas, como a menina que fugiu ou a moça que voltou. Cheguei no portão da casa velha no fim da tarde. As janelas abertas deixavam entrar cheiro de milho podre, cheiro de lembrança. A varanda rangia, a madeira inchada da chuva recente,
madeiras soltas. O tédio da casa parecia respirar. Vi minha mãe sentada numa cadeira de vime, perto da janela. O sol batia no rosto dela e desenhava sombra nos ossos. Estava mais magra, muito mais magra. O corpo dela parecia um esqueleto vestido de lembrança. Um dos olhos, branco, parecia vidro fosco. O outro olho, o bom, ainda cortava, ainda buscava algo que eu não sabia se era perdão ou vingança. Quando meus pés tocaram o chão de madeira da varanda, senti o coração cair, e ela levantou a manta que cobria o corpo fino. Até que, enfim, disse, veio me ver. A voz dela estava fraca, mas velha. Eu sentei, fingindo força que não tinha. A barriga já marcava. Senti o bebê mexer, como se ele soubesse. Meu peito doeu. Ela me olhava. Vi no olhar dela a expectativa de arrependimento. Vi desculpa pairando no ar como nuvem que vai chover. Mas ela não disse desculpa. Jamais. Tá grávida? Perguntou. Assenti. Tomara que essa criança não herde sua teimosia. Engoli o nó na garganta. Ela fez uma pausa. Bateu nos braços da cadeira. Arrastou a manta. Cuspiu no pano que estava no colo. Tudo o que fiz foi para te proteger. Falou. A voz tremia. O mundo lá fora come moça fraca. Com farinha de força. Se eu não tivesse te endurecido, já estarias espalhada por aí. Ela esperou minha resposta. Eu não tive nenhuma que coubesse no peito. Só o estômago revirando. Você nunca entendeu que criar filha sozinha dá medo, dá vergonha. Tem gente que te chora de terno limpo nas noites frias, olhando para o céu, dizendo que sou forte. A lágrima subiu. Ficou suspensa. Quase caiu. Eu respirei fundo. Ele morreu, disse eu, com voz que queria se soltar. Não me deixou. Você disse isso tantas vezes como se fosse culpa dele. Ela olhou para longe, como se estivesse vendo outra pessoa, uma sombra. Problema, criança, ela falou. Você foi sempre problema, desde que madrugava chorando, beirando os fundos do quintal. Mas fiz o que podia. Fiz para o mundo te ver forte, para o teu nome não virar lamento. Aquelas palavras batiam, giravam no ar pesado. Dor mudada para palavra, memória tatuada. Vai me deixar aqui, né? Ela disse num fio de voz. Vai embora para sua vidinha confortada e vai dizer que essa velha é ruim, ingrata, que me abandonou. Não respondi. Levantei devagar. A luz da tarde parecia queimava no rosto dela. Meninas da casa ao lado passavam com baldes, falavam de mim. Falavam de tanto. Eu as vi do portão, olhares de piedade misturados com julgamento. Uma vizinha ao meu lado cochichou alto para outra. É ingrata. Vai quando precisa, some quando precisa também. Não voltei o rosto. Caminhei até a porteira, com a barriga pesada, o rosto leve de mentira. Fui embora em silêncio. No caminho, o vento trouxe cheiro de mato molhado. Pensei no moinho. Pensei nas mãos dele. Pensei no riso que vinha de dentro. Em casa, a noite caiu devagar. Ele me esperava com lenha pronta, sopa quente. Sentou no chão à beira da cama, me abraçou. Passou a mão leve na barriga, não disse pergunta. Fui brincar de abrir a lata de biscoito enferrujada. Tinha dentro as cartas que eu nunca mandei, o papel amassado, o lápis com ponta quebrada. Peguei uma folha, rasguei de caderno velho, escrevi devagar, com letra trêmula. Filho, hoje te vi nos olhos de quem causou teu silêncio. Hoje entendi que você existiu, que eras promessa nos meus dedos, nas minhas canções mudas. Não sei se tua voz teria riso ou choraria, mas sei que teu nome vive em mim. Eu te levo comigo todo dia e te deixo livre. Dobrei, coloquei acima da pilha, fechei a lata. Segurei a barriga com as duas mãos, fechei os olhos e pela primeira vez disse bem alto, bem firme, como quem põe pedra no túmulo do medo. Você tá livre agora. E eu também. Ficou ecoando na casa, meu grito sem som. E a dor que até ali eu segurava, escorreu. O parto foi difícil. Meu corpo ainda carregava memórias que nem eu sabia que moravam ali. Quando as contrações começaram, eu tremia não só de dor, mas de medo.
Medo do que pudesse acontecer, medo de perder outra vez, medo de não dar conta. Mas ela veio, chorando alto, com os olhos bem abertos. Pequena, vermelha, viva. Tão viva que parecia dizer: cheguei, e não sou ela. Chamei de Clara, porque era isso que ela era. Claridade depois de tanto escuro. Os primeiros dias foram de susto, como toda mãe de primeira viagem. Mas eu não gritava, não batia, não mentia, nunca. Nem quando doía, nem quando o peito sangrava, nem quando a febre vinha de madrugada. Eu só dizia a verdade. E a verdade era que ela era a melhor coisa que já me aconteceu. Criei ela do meu jeito. Um jeito que não aprendi com ninguém, mas que inventei aos poucos. Nunca deixei dormir com fome, nunca escondi beijo, nunca amarrei choro. Ela sabia dizer não desde cedo e eu fazia questão que ela soubesse. Queria que ela soubesse que o corpo era dela, que a vontade era dela, que amor não vinha com grito. Ela cresceu em volta de galinhas, de costura, de cheiro de farinha no cabelo. Lia cedo, falava com firmeza, desenhava nas paredes e eu deixava, porque eram só paredes e criança não nasce sabendo pedir licença para viver. Meu companheiro envelheceu trabalhando no moinho. As costas dele foram curvando, os dedos endurecendo, mas o sorriso, aquele sorriso de quando me chamou de minha brisa, nunca mudou. Ele foi o primeiro colo que não me afundou. O primeiro homem que me viu sem querer me apagar. Anos depois, ele adoeceu. Foi rápido. O médico do vilarejo disse que era o coração. Ele partiu numa manhã fria, segurando minha mão, com o rosto virado para a janela. Disse só: cuida bem dela. E eu cuidei. Cuidei até demais, talvez. Ficamos só nós duas. Ela com uns 10 ou 11 anos e eu ali com um nó no peito que virou costura. Trabalhei dobrado. Vendia pano, fazia bainha, consertava roupa, plantava cheiro verde. Nunca deixei faltar comida, mas também nunca deixei faltar abraço. A menina virou moça, moça esperta, curiosa, com brilho nos olhos e força nas palavras. Parecia comigo, mas sem as cicatrizes. Dizia que queria estudar, conhecer cidade grande. Eu tremia por dentro, mas dizia: vai, porque amor de verdade é esse, deixar ir quando o mundo chama. A vida seguiu simples, sopa de legumes, pão dormindo, coberta remendada, mas havia paz, e isso não tem preço. Às vezes eu sonhava com ela, a velha, via ela parada na varanda, me chamando com o dedo torto. Acordava suada, aflita, mas respirava fundo, tomava um gole de café frio e via a Clara dormindo, e o mundo voltava para o lugar. Até que um dia, com Clara já fora de casa, estudando longe, alguém bateu na porta. Eu não esperava visita. Era dia de feira, tinha roupa no varal, massa no forno. Abri devagar, com um pano de prato na mão. Era um rapaz novo, cabeludo, com cara de viagem. Carregava uma sacola surrada e um envelope na mão. Dona Lourdes? Sou eu. Sou filho da sua prima Zuleika. Vim de longe. Tenho recado da família. Gelei. Ele me entregou o papel, sem dizer mais nada. Li devagar. O nome dela li. A letra de alguém que nunca me viu. Sua mãe está morrendo. Já não levanta da cama. Pede por você todas as manhãs. Diz que quer te ver antes de partir. Diz que é seu direito ouvir o que ela tem para dizer. É a última chance. Não respondi na hora. Ele me olhava com olhos cheios de "e aí?", esperando alguma coisa. Fechei o papel. Dobrei com cuidado. Não por respeito, mas por fim. Olhei para o horizonte e entendi que o ciclo estava quase completo. Não fui e não vou. Recusei. Quando o sobrinho bateu a porta com aquele envelope na mão, pedindo que eu voltasse para ver a mãe, para cruzar os passos do passado, para fazer o que dizem que toda filha deve fazer, senti o peito apertado. Pensei em caminhos tortos, em ruas que preferia não pisar, em memórias que me perseguiam no escuro.
Pensei por um segundo se devia atender, mas decidi que não seria eu quem se colocaria de joelhos outra vez. O perdão que o mundo espera de mim é obrigação de outros. Eu não me ofereço para isso. Perdoar não é presente que se dá por medo ou por dever. Não sou obrigada a pagar o que me queimou. Não sou obrigada a ajoelhar diante de quem me fez prisioneira do próprio lar. Não sinto ódio, não no sentido que muitos pensam. Sinto uma firmeza antiga, como lenha que ainda guarda brasas. Sinto um cansaço quase bom de quem sobreviveu e acabou de dormir uma noite inteira. Sinto gratidão pelos que me acolheram, pela filha, pela neta, pelos sorrisos que hoje duram além do dia. Relembro os anos. Anos de costura tardia, de madrugada remendada, de café frio, de dor silenciosa. Anos de trabalho pesado para reconstruir pedaços que ela tentou quebrar. Anos de lágrimas escondidas no breu, de rezas não compartilhadas, de vozes em sonhos dizendo: volta, minha filha. Mas eu nunca voltei. Só fui. Minha filha cresceu, forte, inteira, com um olhar que escolhe. A ela ensinei: o corpo é seu, a voz é sua, a escolha é sua. Que gritar pode ser necessário, que cair pode ser parte, que levantar exige coragem porque chão foi feito para cruzar. Ela me perguntou se podia amar mulher, se podia estudar longe, se podia deixar a casa. Eu dizia: vai, porque amar de verdade é permitir partir, permitir que o vento molde o destino. Ela teve filhos depois, esses pequenos que me chamam de vovó querida, um colo que aceita o mundo inteiro, um riso que conta histórias que nunca contei, que pergunta: vovó, conta uma história da sua infância. E eu conto de uma menina que suava medo, de uma mulher que aprendeu a bordar coragem, de uma mãe que escolheu amar com calma. Falo da casa de lenha, da feira, do moço, dos bilhetes. Ela escuta, arregala os olhos. A neta liga o vento tão alto que metade do passado parece fora de alcance, menos o que ficou gravado no corpo. Depois daquele pedido do sobrinho, chamaram de tudo: covarde, ingrata, fria. Alguns viraram as costas, outros abriram os braços esperando confissão. Eu permaneci quieta, firme. Nem filha mais. Algo diferente. Uma mulher com ossos antigos, lente nos olhos, memória viva. O tempo passou, as mãos enrugaram, os joelhos doem às noites de frio, a vista tremula quando o sol se põe. Há dias em que a lembrança dela, da mãe, me visita como sombra curta. A voz dela ecoa em sonho, entre a mente que sabe que a voz já não manda, mas que insiste. Aí acordo, aperto o peito, digo para mim que o ciclo fechou. Tenho poucas riquezas. Uma casa simples, varal estendido, choupana de galinhas, mesa com espaço para quem chega, a neta correndo, risos misturados, de farinha de pão, cheiro de café fresco. Tem costura ainda, mesmo que a agulha vá devagar, mesmo que eu manco de um joelho. Tenho café com leite, tenho domingo que parece descanso. Minha filha, mulher que não precisa fingir, tem sombra de mim, luz de si, e me ensina todos os dias que lar não é o lugar onde se cala, é o lugar onde se nasce de novo, e que mãe pode ser diferente. Agora, sentada à beira de janela, com os ossos cansados e o coração mais leve, penso que fiz o certo, que cada carta escrita, cada bilhete escondido, cada risada tímida que voltei a dar, foram tijolos que ergui para minha paz. Não fui filha dela, fui tudo que ela pensou que podia quebrar. E ainda assim, estou inteira. Se isso é ser ingrata, então sou com orgulho, porque ninguém mais, nunca, vai me chamar de filha, com voz de ameaça. E se você gostou desse relato, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo.